produção de leite no Brasil aumentou muito durante os últimos 10 anos. Cresceu de 3,6 para 18 bilhões de litros de leite. Hoje, o brasileiro consome 219 gramas de leite por habitante por dia. Segundo a FAO, a quantidade mínima adequada para a nutrição do homem é de 500 gramas por dia. A necessidade de alcançar altas produtividades de leite com bons lucros fez muitos pecuaristas mudarem o sistema de criação do rebanho. E, com isso, alcançar o máximo do potencial produtivo dos animais com menores custos. Uma técnica muito difundida é o confinamento de gado leiteiro freestyle. Esse sistema vem sendo adotado pelos produtores com um aumento de produção dos animais entre 10 e 20%. A grande vantagem do confinamento é que ele permite um melhor controle da alimentação animal. Isso garante um acréscimo na produtividade média do rebanho. O confinamento também possibilita explorar o potencial máximo de produção das matrizes leiteiras, economizar energia dispendida pelas vacas durante a locomoção, já que elas ficam confinadas no estábulo, facilitar o manejo das vacas em produção, tanto na alimentação como na reprodução, reduzir a infestação de parasitas, porque o criador fica mais próximo e mais atento ao rebanho, e facilitar o trabalho da mão de obra com a distribuição de alimento e ordenha. O confinamento consiste na estabulação de vacas em produção, com alimentação balanceada fornecida no cocho. Os gastos com construções para o freestyle gira em torno de $500 por animal. Com o aumento de produtividade, esses custos são pagos entre 3 e 4 anos de produção. Agora, acompanhe nesta fita como funciona o sistema de confinamento tipo freestyle. Vamos ver como planejar um estábulo nesse sistema. Veja também que o sistema freestyle é viável para todas as regiões do Brasil, inclusive para regiões quentes como o Brasil Central. Ele ajuda a diminuir o estresse causado pelo calor. Com estresse, a vaca não come e não produz. E os animais ficam protegidos da incidência direta dos raios solares. No sistema de estabulação livre ou freestyle, o gado vive em um conjunto de instalações e áreas independentes. Essas áreas se comunicam e, dentro do estábulo, as vacas ficam soltas. Elas têm liberdade de entrar em qualquer baia de descanso e comer em qualquer local do cocho na hora que quiserem. Este sistema surgiu na Europa por causa da necessidade de proteger seus rebanhos leiteiros dos rigorosos invernos. No Brasil, apenas na década de 80 apareceram as primeiras construções, importadas dos Estados Unidos e do México. Os criadores aceitaram com facilidade o sistema freestyle devido às vantagens que ele apresenta sobre o sistema loose housing. Loose housing é um sistema de criação onde os animais repousam todos juntos num local sombreado. O piso é de terra batida ou de concreto. Mais adiante, vamos explicar melhor a diferença entre os dois sistemas. As principais vantagens do sistema freestyle são a redução da área de repouso de 4 metros para 2,80 metros quadrados por vaca. Isso significa menor área para estábulo, com menor investimento. Também mantém os animais limpos, como você pode ver. Além disso,
reduz a necessidade de cama, já que ela é colocada somente nas baias. Os animais se machucam menos em pequenos acidentes, como pisar nos tetos e caudas. Ocorre menor gasto com mão de obra para ordenha, sendo que um ou dois operadores dão conta da ordenha de todos os animais. Facilita a distribuição de ração, que utiliza apenas um empregado ou uso de máquinas. E também oferece liberdade para os animais. Existem dois tipos de estabulação livre: o loose housing e o freestyle, ou baias livres sem contenção. A diferença nesses dois tipos de instalações está na área de repouso dos animais. No sistema loose housing, os animais repousam coletivamente num local sombreado. O piso é feito de terra batido ou concreto, coberto por uma camada de cama ou não. No sistema freestyle, o repouso dos animais ocorre em baias individuais, de livre acesso. O piso pode ser de terra batida, concreto ou borracha. Você deve usar uma camada de cama. A cama deixa a baia macia, seca e limpa. Hoje em dia, o tipo freestyle é o mais usado. Isso acontece devido ao aumento de produção dos animais. Também devido ao menor investimento inicial em instalações e à redução da área de repouso dos animais. No sistema loose housing, a área é de 4 metros quadrados por vaca. Já no freestyle, esta área é de apenas 2,80 metros quadrados por vaca. Quando se fala em freestyle, é interessante caracterizar e comparar com outros sistemas de estabulação. Por exemplo, o sistema loosing house. Loosing house é o sistema onde os animais ficam contidos, porém não individualmente. Esses animais têm uma área de descanso, que é coletiva, e tem junto o comedouro, que quase sempre é de uma maneira coletiva. O sistema freestyle é independente devido ao sistema de confecção de box individualizados para que os animais tenham plena mobilidade. Os animais têm livre acesso aos box, retornando para os corredores para exercício e retornando também para o sistema de alimentação continuamente. O sistema de contenção pode ser flexível, sendo de uma contenção individual, variando para uma contenção coletiva e soltura igualmente individual ou soltura coletiva dos animais.